O Joaquim António da Guiar, a coletividade operária de instrução e refeições Joaquim António da Guiar, é uma coletividade centenária desta cidade, que nasceu em 1900, precisamente no período da implantação da República. A emergência de uma sociedade operária de instrução e recreio, tem a ver precisamente com o processo de industrialização que chega a Évora, aliado a outra coisa, que era os operários em Évora, estas classes, estas novas classes trabalhadoras, que já não estão tão ligadas ao mundo rural, precisam de um espaço que não o têm até à data para conviver, para as atividades recreativas, mas desde a fundação da Joaquim António, algo que é extremamente importante e que norteou a ação da Joaquim António desde sempre, que é a questão educativa. Ou seja, estes operários tinham consciência de que só conseguiam crescer socialmente e afirmar-se socialmente se, em primeiro lugar, soubessem ler e escrever, muitos deles não sabiam, e em segundo lugar, se conseguissem aprofundar os conhecimentos a ter acerca da sua própria profissão. Depois, entretanto, há dos períodos que mais marca, de facto, a história desta coletividade e de facto a importância que tem quer no panorama local, quer também no panorama nacional, tem a ver de facto com o teatro e com a importância que tem e que continua a ter, porque de certa forma nós somos a coletividade em Portugal que durante mais tempo e de forma ininterrupta vem desenvolvendo teatro amador aqui em Évora, mas também no país. E isto é importante também porque, quando nós falamos em teatro de amadores, estamos a falar de gente que faz teatro de forma não profissional. O que temos que pensar é que, ao longo destes 120 anos de história, a quantidade de gerações de pessoas que passaram por aqui e que fizeram teatro. E o fazer teatro é, em si próprio, é uma palavra que hoje se usa muito, uma forma de se empoderarem a si mesmas. Porquê? Temos que ver que, no início, muitas destas pessoas não sabiam ler nem escrever. É o primeiro contacto que têm com as letras e é o primeiro contacto que têm com as artes. E é um contacto que têm com as artes do ponto de vista da própria criação. E, portanto, esta é uma das marcas da Joaquim António da Guiar que hoje ainda persiste. O Festival Teatro de Amadores de Évora surgiu em 1965 como uma forma de resistência e de combate aos festivais de teatro do Secretariado Nacional de Informação, portanto, a instituição do Estado Novo, da ditadura, do fascismo português, tinha para impor modelos culturais, estéticos, de mensagem política. Dizer que, por exemplo, por este palco, entre grandes nomes da poesia, do teatro, da própria literatura, o Ari também pisou este palco, né? O José Carlos Ari dos Santos. Mostra bem, de facto, o contexto também, por um lado histórico, mas também por um lado da intervenção que era aquilo a casa, portanto, que esta casa e esta coletividade tinha nessa altura. Quando vem o 25 de Abril, o contexto alterou-se, de facto, tivemos uma revolução e esta casa muito empenhada nesse processo revolucionário virou-se, de facto, de uma forma mais forte ainda, se não é que já o tinha já, para a questão do teatro, mas também para a questão da instrução e da alfabetização. E é importante nós percebermos e deslocarmos até 1965 e perceber que Évora foi possível. A Joaquim António e a Joaquim António são as pessoas que estão nela em determinado momento, conseguiram fazer isto como um grito de revolta e como uma forma também, numa coisa que está muito em voga, que é a questão da formação de públicos. E desde 1900 que a Joaquim António está a formar públicos. E nesta altura é tão mais importante quando o teatro que se vai fazendo com estes festivais de teatro vai começando a ter cada vez mais uma mensagem política, que tinha que ser às vezes mais ou menos subretícia, mas como um grito de revolta, de resistência e de querer mudar também por via da cultura e da arte. E isto foi possível com o Joaquim António da Guiar,
mas depois também temos que pensar que isto foi possível com um conjunto público que não havia de ser só da Joaquim António da Guiar, que enchia as salas, e que enchia a sala da Joaquim António, mas que também enchia a sala do Teatro Garcia de Rezende. E isso foi possível fazer antes do 25 de Abril. E, portanto, esta é uma das marcas da Joaquim António da Guiar que hoje ainda persiste. Uma que também é imprescindível e indispensável para a nossa ação tem a ver com o cinema. Évora tem cinema regular, alternativo e de qualidade, diria eu, muito por responsabilidade da Joaquim António da Guiar, do Pátio do Cinema, que ainda hoje, no Auditório Soror Mariana, todas as semanas, há sessões de cinema. Assim como o FIC, que é o Festival Internacional de Curtas-Metragens. São duas grandes iniciativas. O teatro, porque em si, portanto, vem desde, e eu há pouco disse, continua a organizar de forma ininterrupta o Festival Internacional de Teatro de Amadores, mas também o FIC aqui, que de facto veio a imprimir também uma dinâmica não nova já, porque já está mais que implementado nesta cidade. Diríjase ao Conservatório de Música em la Bici de San Lucas. Si no frenas, te es Lucas. Europeia da Cultura numa cidade património da humanidade, e esta questão aqui do património de facto é importante, mas tem que ser de facto vista e colada com os agentes e com as pessoas que habitam a cidade, né? Por isso é que só faz sentido, e o próprio lema é o vagar, né? Esta coisa do Alentejo, do vagar, da relação com o tempo, com o espaço que habitamos. E acho que Évora, enquanto capital europeia da cultura, tem que falar, tem que conter o que nós fazemos, o que nós temos e o que nós somos. E isso tem a ver também com uma questão de identidade. Uma questão de identidade, e a nossa identidade acho que a nossa identidade é tão rica, porque é tão partilhada e é tão plural. E a questão da pluralidade, de termos sempre muita gente diferente a fazer e a criar, para muita gente diferente também a assistir, tem a ver com a riqueza, que tem a ver com este espaço, mas mais do que ver com o espaço Évora, além de ser o território que nós conhecemos, são as pessoas que aqui estão e que aqui vão estando, que vão e vêm e que deixam semente. E Évora, enquanto capital europeia da cultura, é esse conjunto de sementes, é esse conjunto de raízes, é esse conjunto de árvores, é esse conjunto de frutos que nós temos obrigação de continuar, mais do que preservar, a fazer, mais do que preservar, a criar e a mostrar aos outros, a dar aos outros. E, portanto, Évora, como capital europeia da cultura, também tem de ser essa dádiva coletiva que nós temos que dar. Não é à Europa, é ao mundo e é à humanidade. E quando falo de humanidade de um ponto de vista muito lato, muito abrangente, que é a todos os seres humanos. O que aqui se faz é o enriquecimento cultural, é o engrandecimento até do ponto de vista social da coletividade de seres humanos que nós somos. É digamos que uma ponte entre o passado, o presente e o futuro. E aí Évora é de facto uma mostra daquilo que foi, daquilo que é e daquilo que quer vir a ser de futuro.